されるんですけど、そのことに関して何か思うところありますか？Bom, o Ian McCall e o Horiguchi Kyoju vão fazer a luta principal do torneio. O que você tem a dizer sobre isso? Não tenho a dizer nada, já venci um, agora eu tenho que vencer outro. いや、特に何も思っておりません。1人はもうすでに倒してますし、もう1人には負けてしまいましたけど、次の試合であれば絶対勝ちますので、そんなもんでしょう。どっち勝つと思うんですか？E quem você acha que ganha?Ah, eu não acho nada. Aqueles que façam o trabalho deles, que se esfolem, que se matem lá. E o próximo luta comigo. Ah, eu acho que todo mundo dá estar hoje, mas sem. Os dois lá, ringo de onde, de montatinho, sobre os dois, no seu trabalho, até. Cada um ganha, não é? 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 Não